Essa é a floresta. E agora? Hades disse que os mortos mostrariam o caminho. Brásidas. Estava esperando por você. Quem é você? Eu sou Lilaia. E você é Brásidas. General. Conquistador. Herói. Hades me enviou para achar você. Então você enfim veio para me reunir com meu amor. Caronte nos carregou pelo rio, mas fomos separados. Traga meu amor até mim. E digo a você tudo o que sei. Aonde eu devo ir? Entre as poças sulfúricas e o vilarejo dos condenados, há uma caverna. Meu amor está lá dentro. Essa tarefa é minha. Eu vou. Parece que você já conhecia o Brásidas. Eu contarei tudo. Se Brásidas tiver sucesso. O que você quer dizer com se? O peso do passado pode ser um fardo bem mais difícil de carregar do que parece. Ai, melhor eu ir atrás dele. Talvez ele precise de ajuda. Ela. Esse deve ser o lugar. Beep.
Eles estarão bem alertas aqui. Aí está você. Qual o problema? Que lugar é esse? O berço do submundo. Os pequenos que morrem são colocados aqui. Os mortos não podem entrar. Mortos não podem entrar? Bom, vamos ver se alguém vivo pode. A vigia será intensa neste lugar. De onde está vindo esse choro? Thank you.
Uma urna de um bebê. O amor dela era o filho. Yeah.
cinzas. O amor dela era seu bebê. Por que Hades faria você devolver as cinzas do filho de uma mulher? Eu não sei. O que você fez com ele? O passado foi demais para ele aguentar. Brasidas, fala comigo. Eu não posso. Por favor. Eu sei que você sofreu. Ainda sofre. Conte o que aconteceu e vamos te deixar em paz. Éramos um vilarejo tranquilo até os espartanos chegarem. Meu marido não era guerreiro. Ele parecia ateniense. Nossa terra era ocupada por Atanas. Os homens foram treinados, receberam armaduras e armas para o caso de uma invasão. Nunca achamos que o dia chegaria. Quando a batalha acabou, os espartanos tomaram o vilarejo, se embebedando de vitória e de sangue. Incendiaram nossas casas. O seu marido me atacou no meio da rua. Ele estava protegendo seu povo, sua família. Mas Brásidas mutilou meu marido. E quando eu tentei fugir, ele me empurrou. Sabia. Demos a ele a alcunha de Brásidas, o carniceiro. Ele massacrou meu povo e tirou tudo de mim. Eu achei a espada do meu marido e pus fim à dor. Isso é verdade? Eu não sei o que aconteceu. Guerra é caos. Se você quer apontar o dedo, aponte para Ares. O deus da guerra não cravou sua espada em meu marido. Não me jogou no chão junto ao meu filho. Foi Brásidas, o carniceiro. Venha, Brásidas. Não há mais nada para fazermos aqui. Honre os deuses. Honre Esparta. Cumpra seu juramento e o Elísio é seu. Eu fiz um juramento para proteger os inocentes. E o quebrei. Ainda acha que você merece as planícies do paraíso? Carniceiro. Não chame-lhe disso.
Por que não? O vilarejo inteiro daquela mulher chama. O que sobrou, ao menos. Vocês, espartanos, sabem mesmo queimar um vilarejo. Você nunca respondeu minha pergunta. É só dizer, e o Elísio será seu. Me ajude, Cassandra. Eu não sei o que fazer. Brásidas, você foi um amigo sem igual para mim. Você viveu e morreu honrando os deuses e também Esparta. E você manteve todas as promessas que me fez. Se alguém merece os Campos Elísios, é você. Eu vivi com um código de honra. E agora, na morte, eu fiz o que você me pediu. Eu vou para o Elísio. Ah, sim. A regra do seu pai. Como que era? Honre os deuses. Honre Esparta. Blá, blá, blá. Ah. Eu fiz tudo ao meu alcance para provar que você falhou em cumprir esse código. Mas suponho que alguém te convenceu do contrário. A sua decisão está tomada. Você pode pisar nos Campos do Elísio. Mas fique sabendo. Eu nunca me engano. Você será o único no Elísio que não deveria estar lá. No momento que essas cinzas saírem das suas mãos, você se verá aprisionado para sempre no Tártaro. Agora diga adeus. Creio que nem todos os espartanos são tão previsíveis quanto imaginou. Tchau, Brásidas.